Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esse tema. Aprendamos a contemplar a beleza da vida. Então, para isto, temos que desenvolver em nós algumas regras importantes para vivermos melhor. Primeiro, precisamos nos educar para fazermos das pequenas coisas um espetáculo para os nossos olhos. Segundo, fazermos de cada momento uma vivência mágica. Terceiro, educarmos a sensibilidade para entendermos que as gotas de chuva irrigam as flores e as gotas de lágrimas irrigam a nossa existência. Quarto, desvendarmos as coisas belas, singelas e ocultas que nos rodeiam. 5. Descobrirmos o sabor da água, a brisa no rosto, o aroma das flores, o balançar das folhas sob a orquestra do vento. 6. Enxergarmos o que as imagens não revelam e percebermos o que os sons não traduzem. 7. Aprendermos a ver com os olhos do coração. 8. Entendermos que somos ricos sem termos grandes somas de dinheiro. 9. Aprendermos a ser alegres mesmo sem grandes motivos. 10. Vivermos suavemente, ainda que sobrecarregados com a responsabilidade. 11. Termos um romance com a vida, para fazermos poesias sem escrevermos palavras. 12. Abraçarmos as crianças, admirando as pessoas, independente da idade. 13. Termos agradáveis conversas com os amigos. 14. Dedicarmos um tempo para lermos um bom livro e viajarmos por suas páginas e liberarmos a criatividade. 15. Navegarmos pelas águas das emoções. Que nós possamos refletir sobre essas regras de vida a fim de desenvolvermos em nós um olhar de luz, como nos ensina o nosso Divino Mestre Jesus. Porque quando nós mudamos o nosso olhar perante a vida, tudo fica mais fácil e mais bonito. Para vivermos, aprendermos, conquistando em nosso olhar a beleza que estão ao nosso dispor. Nesta nossa eterna caminhada perante a vida, como espíritos imortais que ainda somos, que somos. E assim seremos felizes e agradecidos pela grande oportunidade de estarmos aqui nesta nossa existência. Gratidão a todos, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.